E aí, pessoal? Encontrei a Josi, que joga Street Fighter, no grupo de WhatsApp. Um salve para todos do grupo. Combinamos fazer uma FT5. Vambora! This is the path of my destiny. Round 1. Fight! Hadouken! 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 Ah! Blaster power!
my iron body. Round one. Fight. Hadouken! Fire! Hadouken! Hadouken! Shoryuken! Yeah!
Final round. Fight! Final round. Fight!
body is invincible! Round one. Fight! Hadouken! Hadouken! Essa deu trabalho. Valeu, Josi, pelas jogadas e até a próxima. Tchau!